Fogueira de São João é assim, ó. Olha o tamanho da fogueira. Limpando o terreno e fazendo a fogueira de São João. Não dá nem pra ficar aqui muito tempo. Uau, da cerca pra lá tá um forno. Olha aí que lindo. Isso aí, ó. Agora é só assar a batata doce e o milho. Olha aí. O canteiro aí, ó. Pomar. E é isso aí, ó.